Saiba detalhes exclusivos do novo projeto solo do Zezé de Camargo e ele voltou às origens, hein? Roda a vinheta! Aô, trem bonito! Bom, eu sou o Milher Bento, você está aqui no canal TV, meu sertanejo, canal mais sertanejo do Brasil. Bora, vai deixando no like aí, rapaz, se inscrevendo no canal e seguindo a gente lá no Instagram. Bom, turma, um dos principais nomes da história da música sertaneja, Zezé de Camargo, né? Porém, é o primeiro projeto que o Zezé de Camargo vai gravar sozinho. Na verdade, ele gravou ontem sozinho um projeto solo. Já vou falar antes aqui, porque senão os mimizentos tá falando que eu tô separando a dupla, né? O povo só vê o título e a capa já tá falando que eu tô separando a dupla. Eles não vão separar a dupla. Cada um vai gravar projetos paralelos, além de projetos com a dupla, ok? Vocês viram aí nas últimas semanas a informação do parceiro, segundo a voz de si, é o Fábio, de um possível projeto ou possível música live, alguma coisa entre Eduardo Costa e Zezé de Camargo. O Eduardo Costa já explicou isso, se você quiser saber sobre essa história, eu vou deixar aqui no card. Mas o que de fato aconteceu foi a gravação do novo projeto do Zezé de Camargo solo. Ele gravou um projeto sozinho. Bom, turma, Zezé de Camargo gravou nessa última terça-feira, na noite de último, da última terça-feira, o seu trabalho solo, o EP Rústico, em Goiânia, com 4 faixas inéditas e a regravação da música Pedras. Há um ano, o cantor se instalou em sua fazenda em Araguapaz, Goiás, onde retornou o contato com suas origens de homem de campo e desenvolveu o projeto que foi registrado em vídeo nesta terça-feira. Abre aspas pro Zezé. Com a ausência dos shows, voltei às origens. Levei minha mulher e meus pais para a fazenda. Lá, dia a dia, cresci a vontade de produzir algo com o meu jeito de ser. É bem assim, plantar os sonhos na minha terra. Outro EP Rústico do Zezé vai conter 5 faixas. A primeira, a música Fraude, de composição de Henrique Castro, Ronael, Ricardo Vismarck e Elvis Zelan. É uma música inédita. Só compositor basiquinho, né? Você tá doido. Um grande abraço pra todo mundo aí. Faixa 2, banalizaram também, do Henrique Castro, Elvis Zelan, Michael Mello e Bruno Mandioca. Tá demais, Henrique Castro e Elvis Zelan. Você tá doido. Acertou Liberdade Provisória no passado. Agora acertou 2 músicas no EP inédito do Zezé de Camargo. A terceira faixa, Vou Ter Que Tomar Uma. Composição Danimar, Vitor Gregório e Marco Aurélio. É uma música inédita. A quarta faixa, 35 latinhas de cerveja, também do Danimar, Vitor Gregório e Marco Aurélio, e é inédita. A quinta faixa, uma regravação da música Pedras, composição Tivas e Randall. Bom, turma, quem produziu este novo EP, o EP Rústico do Zezé de Camargo, foi ele, o Felipe Duran. Ele que iniciou sua carreira como cantor, né? Quem lembra, ele foi agenciado pelo Sorocaba. Ele era um dos artistas do cast da FS. Eu não sei se ele está ainda no cast, porém o Felipe Duran está focando mais a sua carreira, podemos dizer, para produção musical. E ele já está produzindo nada mais, nada menos que um dos principais, né, nomes da história da música sertaneja. Em um poema, o Zezé já havia falado que queria retornar para as suas origens, abre aspas. Eu não só declamei, como até profetizei em um poema que escrevi há alguns anos. Nasci numa casa branca, fincada num pé de serra, onde canta os passarinhos e é mais bela a primavera. Sou da terra onde o mato fica verde o ano inteiro. Sou do estado que pulsa o coração do brasileiro. Goiás, meu berço eterno. Tenho orgulho desse chão, tenho os campos goianos guardados no coração. Deus me fez pequenininho, porque Deus bem quis assim. Goiás é grande, imenso, mas cabe dentro de mim. Trago na mente a história do berço onde nasci. Sou poeta, cantador das agurras que vivi. Sou um menino viajante em busca de algo mais. Mas um dia eu volto e planto os meus sonhos em Goiás, lembrou o cantor Zezé de Camargo, que tem mais de 30 anos de história, de sucesso. Você
tá de sacanagem, né, velho? 30 anos de sucesso, você tá de brincadeira comigo, né? Tem que respeitar o Zezé de Camargo. Um novo projeto, não tenho dúvidas. Teve participação, cada música, né? São 5 músicas, cada música vai ter um clipe especial. Foi gravado os clipes na Vila Cavalcari, um espaço que inclusive o Gustavo Lima fez uma live lá. Ou o Ed Brito Samuel também fez uma live lá na Vila Cavalcari. É um espaço, né? De você fazer eventos, gravações de DVDs. O Zé Felipe já gravou um DVD lá. Quem lembra daquela música Tiro Certo? Vem na mosca. Não sei cantar, tá? Mas lembra dessa música. É um espaço muito bem utilizado pela maioria dos artistas sertanejos, né? Tem um clima muito interessante, tem várias cenografias diferentes. Eu acho que o comediante Jacques Vanier, eu gosto dele demais, velho. Um cara muito massa, bem leve assim, sabe? Ele participou do DVD, lógico, ali, né, no clipe. E eu acho que vai dar muito bom o Zezé de Camargo, ele tendo essa fusão, podemos dizer, né, com o novo, com o atual, com o digital. Vamos esperar coisas boas, coisas novas. Em breve vai sair aí o EP novo do Zezé e eu trago mais novidades pra vocês. Comenta aí abaixo o que vocês esperam desse novo projeto do Zezé e tamo junto, tá bom? Tchau, obrigado por apertar o botãozinho vermelho. Amanhã a gente volta com o vídeo novo. Falou!